Pessoal, um videozinho rápido ensinando a consertar e a desmontar esse fone de ouvido. Ele é um Porta Pro da COS, é um fone original, tá? Primeiro passo aí é tirar a espuminha. Para desmontar o fone de ouvido aí da alça, você tem que girar ele no sentido anti-horário. Só dá uma giradinha aí, ó, que ele saia. Ele é só encaixado, mas é necessário dar essa giradinha aí para ele desencaixar. Bom, desencaixando essa parte, agora a gente vai acessar a parte da solda, né, do fio. Eu utilizei aqui essa espátulazinha, tá? Mas pode ser até com uma faquinha você consegue desmontar. Essa parte aí é só encaixada também. Muito simples, um pouquinho de cuidado, né? Com o tempo esse plástico resseca, pode quebrar os pinos aí. Bom, aqui verificando, as soldas do meu estavam ok, porém estava fechando curto. Um fio estava encostando na solda do outro e por isso um lado não estava funcionando. Aqui eu vou deixar ele reto, só para mim fazer um teste lá. Bom, eu fiz o teste e realmente o fone estava fechando curto, então por isso que um lado não estava funcionando. Esses fones eles podem dar problema, ou o fio quebrou a solda, ou o próprio cabo se partiu em algum ponto, tá? Caso isso aconteça, do cabo quebrar, né, e você não for perto da solda, eu aconselho a comprar um outro fone, um fone baratinho, só para utilizar o cabo e fazer a solda aí nesse. Aí pessoal, para montar é só encaixar, para encaixar não precisa girar, é só colocar ele na posição e apertar. Finalizar é só colocar a espuma e o fone está pronto para uso novamente. Obrigado por assistirem o vídeo até aqui, deixa o like e se inscreva no canal, pessoal.